chamar os sacerdotes de Deus e escolhidos por sua glória entre as nações, para pregar boas novas a todos os sedentos e anunciar o ano do Senhor, para restaurar corações contritos e libertar a todos os cativos e anunciar a vitória em Deus, para adorar, para te exaltar e anunciar o ano da graça sobre nós. Sobre nós.